thank you O que eu gosto de fazer é isso é meio é, descobrir mundos novos que tenham determinadas coisas de interessantes acontecendo e colocar isso em circulação, sabe? Colocar isso em circulação com outros mundos. É ser uma espécie de mediador entre mundos diferentes. É, acho que a televisão é boa para isso, né? Você vai num lugar, pega determinado tipo de imagem, fala sobre determinado tipo de coisa e mostra para um monte de gente. Que vai fazer outras coisas com isso. É mais ou menos isso: é mais um, um, um papel de mediador do cara que está ligando do que o cara que está fazendo alguma coisa. não pensava é, em trabalhar com televisão não tinha nunca pensei nisso na minha vida nem, nem tinha um tinha um interesse mas como acho que todo mundo tem de, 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 de ver televisão e de querer fazer alguma coisa de achar que aquele é um meio interessante de você expor ideias ou de, de fazer qualquer coisa com esse meio Escrevi Alguns artigos que foram publicados em muitos lugares, tipo Jornal do Brasil, Folha, sobre música. E teve um artigo específico na revista Bis, que eu escrevi sobre música africana contemporânea, música pop africana. Aí, um cara, o Belisário, que virou um parceiro, a gente já fez muitas coisas juntas, ele me ligou uma vez e disse é, eu não conhecia o Belisário. Ele me ligou, deixou um recado na secretária, dizendo, Olha, eu sou o Belisário, eu, eu li o seu artigo sobre música africana e estou é, pensando em fazer um, um vídeo sobre música africana e queria que você participasse de alguma maneira. É, eu não acreditei muito naquilo, sabe, aqueles projetos que chegam na sua casa, milhares de projetos, e que nunca. Eu achei que aquilo era mais um desses que não vai dar certo. Como é que uma, uma equipe de televisão brasileira quer ir para a África, que era um assunto novo para a mídia internacional também, que não tinha nenhum programa como aquele. E eu disse, ah, já que essas pessoas vão arrumar dinheiro e nem nada. Mas aí em, me encontrei com o Belizar e a gente escreveu um, um roteiro. E que deu certo. Nós não tínhamos dinheiro para fazer uma pré-produção, uma viagem de pré-produção e de pesquisa. Então foi na marra. Era chegar lá, ver que músicos estavam, ver que assuntos interessantes, conseguir as informações sobre o que estava acontecendo de mais novo e, e, e partir para sair gravando. Eu descobri no meu amor, assim, a primeira vista, não foi pelo trabalho de televisão em si, mas foi sobre. É, pela possibilidade que esse tipo de trabalho te dá para entrar na vida das pessoas. Eu é, sou tímido, eu nunca vou chegar na rua fui conversar com uma pessoa é, que, eu, que me interessa. Eu vou chegar em Lagos hoje e ir na casa do Fela e bater na porta e dizer: Ó, oh, quero conversar com você porque eu acho você legal, não sei o quê. Mas a televisão você pode fazer isso, né? Você pode bater até ligar para as pessoas e dizer: Ó. Oh, eu queria fazer uma entrevista as pessoas abrem as portas e você... E foram acontecendo coisas muito interessantes na viagem de festas, totalmente fechadas, a festa da nobreza em Yorubá. Aí eu disse, pô, isso é muito bom, vou continuar fazendo isso. Passei os dois melhores carnavais da minha vida em Salvador. Eu dei a sorte de, de estar lá, eu não sabia exatamente o que é estava que acontecendo, mas eu vi aquele carnaval primeiro o do Luiz Caldas, eu me o Luiz Caldas era a capa da Veja no momento, foi quando apareceu o Fricote aquelas danças novas e tal. E logo o carnaval seguinte foi o carnaval do Olodum, né? Foi o carnaval do Faraó. O Olodum surgiu, é, ninguém sabia direito de onde na cidade, as pessoas não estavam acompanhando a evolução dos blocos que já existiam desde do, os anos 70. Mas ninguém estava acompanhando. Aí, de repente, apareceu aquele, aquele bando, né? o Holodum, saído do Pelourinho, que não era ainda esse shopping center que é hoje, e subindo a ladeira do Pelô e cantando Faraó, falando do Egito. Aí, aquilo foi um negócio... E, e as pessoas já sabiam cantar aquela letra de, de corre, salteado. Aquilo foi importante, num primeiro momento, pela... É a invenção de um mercado de discos em Salvador, mercado fonográfico em Salvador. As pessoas gravavam lá, faziam sucesso lá, tocavam na rádio lá. E isso era uma coisa que não acontecia na, na, na cultura brasileira é, recente. Né? Tinha uma coisa de uma centralização enorme do Rio de São Paulo, que mandavam as músicas, a programação das rádios. Se você vai a Manaus, se você vai a, é, a Macapá, se você vai a Porto Alegre. Aliás, Porto Alegre não, tem duas rádios bobas, muito boas lá. Mas assim, se escuta mais ou menos a mesma coisa que está escutando. Não tem uma produção regional é, sendo veiculada pelas rádios e tal. Agora isso começa a mudar. O exemplo de Salvador foi muito bom, é, é, porque as pessoas viram que aqui era possível você. É, não ter a, a, que mudar para o Rio e São Paulo, continuar em Salvador, fazer sucesso lá, ganhar dinheiro lá, e depois virar ou não sucesso nacional. Eles acabaram virando. Né? Aquilo era tão forte que tinha que escapar de alguma maneira para os outros lugares. Mas a coisa de Parintins também, sabe? É como a primeira vez que eu fui para Parintins, eu também disse, pô, eu estou aqui de barco, no fim do mundo, né? é, 20 horas de barco de Manaus, e tem esse, essas pessoas todas enlouquecidas cantando todas essas músicas que eu nunca ouvi. Isso mostra um, um movimento na cultura brasileira que eu acho que é de fragmentação, é, mas também essa fragmentação vai tornar possível uma relação mais de igual para igual entre todas as, as regiões brasileiras. Sabe? Eu acompanhei mais ou menos o surgimento do rock, né, de Brasília e, e, e a trajetória das bandas. O legal seria que as, se as bandas tivessem permanecido, tivessem tido a possibilidade de permanecer em Brasília. Sabe? Criar uma cena de Brasília e não ter que vir para o Rio e para São Paulo. A mesma coisa com o Mangue em Recife. O Mangue mudou a cara do Recife. Né? Foi uma das coisas mais importantes que eu vi. Eles não ficavam mais reclamando, sabe, da vida, de que em Recife não acontecia nada. Eles fizeram uma coisa. Vamos, vamos fazer? Estamos aqui no.